para emprego em escolta e transporte de presos, sendo 4 viaturas Pajero e 2 viaturas Hilux. Frente do palanque, uma viatura Marruá, empregada em transporte operacional militar. Uma viatura operacional plataforma, empregada para o resgate de viaturas. Uma viatura operacional micro-ônibus, empregada no transporte de presos. Uma viatura operacional Atego, empregada para o transporte de tropa. Um caminhão-tanque, empregado em operações de controle de distúrbios. Encerrando o desfile, uma viatura ônibus de choque, empregada no transporte de tropa em operações de garantia da lei e da ordem.